Corta Tesouras é o nosso projeto de hoje. Tudo bem com você, lindeza? Já vou te convidar a se inscrever no canal. Se você está chegando agora no nosso canal e não é inscrita ainda, se inscreve e aciona o sininho para você receber nossas notificações. Tem um tantão de aula aqui no canal. Seja muito bem-vinda. Eu sou Adriana Gimenez. Se você precisar de qualquer informação, qualquer dúvida que ficar aqui sobre essa aula ou as minhas aulas anteriores, manda uma mensagem para mim que eu te ajudo, belezinha? E hoje eu vou fazer um porta-tesouras, que é o pedido, sabe de quem? Da Alessandra. Fiz até uma colinha aqui, ó, para eu não esquecer o nome. E vou mostrar para você outras peças que eu já apresentei aqui no canal. E que foi pedido de outras alunas, de outras seguidoras, tá bom? Uma peça que eu fiz, a primeira peça que eu fiz aqui no canal, foi um kit de bem-vindos, de plaquinha bem-vindos, tá? Ela já tá na parede, então eu não tirei para mostrar para você, mas tem a aula aqui no canal. Depois, a Sabrina me pediu uma latinha porta-papel higiênico para utilizar na sala de aula. A Sabrina é professora e ela sentia necessidade, então eu fiz uma latinha. Vou mostrar para você aqui, ó, bem rapidinho algumas peças, tá bom? E depois ela pediu também, na realidade ela pediu junto, né? Um lixinho. E eu fiz um lixinho combinando, ó. Então é também uma tampinha abre e fecha aqui, ó, tá? Assim ficou a nossa aulinha do porta-papel higiênico. Depois, quem foi que me pediu o quê? Vamos lá para minha colinha? A professora Márcia. Professora Márcia me disse assim, ó: Adriana, eu tenho muito CD, o que que eu faço com ele? E até os meus alunos trazem para a escola. Eu quero fazer alguma coisa com esses CDs, aqueles CDs que a gente já não utiliza mais. Eu fiz assim, ó, um porta-lápis. E aqui no ateliê eu estou usando de duas maneiras, como porta-lápis e estou utilizando também para colocar algumas coisinhas aqui, ó. Eu coloco cheirinho nas minhas coisas, sabe? Das minhas clientes aqui do ateliê. É um perfume próprio para artesanato, tá? Então eu coloquei assim, ó, nesse kit. Depois, quem foi que me pediu o quê? Vamos lá olhar. A professora Amanda. Professora Amanda me pediu um risque-rabisque. Porque ela quer fazer para os alunos dela. E eu acho que ela vai fazer para o Dia das Crianças ou no final do ano. Não me certifiquei disso. Aí eu fiz um modelinho para ensinar aqui no canal, né? Como fazer. Aqui é um tema que ficou bem feminino. Eu usei flores, usei coração e usei os tons, né? Rosinha aí, puxando bem para um tom feminino. Mas para um tom menino, deixei as opções também na aula. Então, tem a aulinha aqui no canal. Você pode, tem a opção de assistir todas essas aulas, tá? Agora, nós vamos fazer então esse porta-tesouras, que foi a artesã Alessandra que me pediu, porque ela tem muitas tesouras. E na sala de aula a gente também utiliza bastante, né? Quando são com os alunos, né? São muitos alunos, então utiliza bastante tesouras. Vou fazer um modelinho aqui, ó. Nós vamos colocar tesoura dentro e fora. Fora, Adriana, como assim? Sim, florzinha, nós vamos colocar a tesoura até fora. Então, me acompanha, tá? Vou mostrando para você aqui, já deixei um passo a passo adiantado para você não perder muito tempo. E quero te convidar para você acessar o site da Drisol Artes. Lá você vai encontrar várias das ferramentas que nós vamos utilizar aqui nessa aula, tá bom? E todas as outras aulas que eu coloquei, já estou explicando também um pouquinho sobre cada material. Então, eu utilizei essa latinha aqui, ó, é uma latinha de leite, tá? Você vai utilizar a latinha que você quiser aí, o que você tiver disponível aí, né? Então, aqui no fundo dessa latinha, eu passei a cola instantânea ou adesivo instantâneo, você vai encontrar por esse nome no mercado, tá? Nas lojas de artesanato ou até no site da Drisol, você vai encontrar também essa cola que é o adesivo instantâneo. Então, eu passei aqui no fundo, depois eu vim e fiz a colagem aqui, ó.
colei no fundo dela um EVA. Tá vendo como ficou? Agora eu vou fazer o corte desse fundo aqui com você, para você ver como é mais fácil. Eu começo sempre pelo fundo, quando eu vou colocar fundo na latinha, tá? Então, às vezes eu faço até sem fundo, sem colocar essa parte aqui. Quando eu fiz a do porta-papel higiênico, eu fiz sem fundo. Então, você vem aqui, ó, faz um pouquinho de barulho aí, né? Porque eu passei o adesivo instantâneo, então ela dá uma leve enrijecida aqui, tá? Ah, e tem outra coisa bacana também que eu quero comentar com vocês, é que uma seguidora aqui do canal, o nome dela, se eu não me engano, é Neuza. A Neuza falou para mim assim: "Ai, Adriana, coloca mais próximo que eu não consegui enxergar muito bem". Então, eu tentei colocar mais próximo aí. Tomara que isso auxilie, que isso ajude aí, tá? Então, assim, ó, ficou o fundo da latinha e eu vou mostrar para você agora a lateral. Para a lateral, eu utilizei um EVA que eu escolhi o branco para fazer um outro trabalho aqui também, para mostrar para vocês uma outra coisa que dá para a gente fazer, tá? Então, eu escolhi o EVA branco e eu iniciei por essa emenda aqui, ó. Deixa eu mostrar de novo nessa latinha que tá mais visível. Tá vendo aqui essa emenda? Eu pego ela como referência para mim, tá? Então eu iniciei colando só o EVA branco primeiro, assim, ó. Só o EVA branco, que nós vamos fazer um trabalho nele agora, vai ficar super bacana. Nesse aqui eu fiz flores. Para esse outro que eu vou demonstrar aqui para vocês, eu vou fazer poá. Então, ó, eu vim, fiz essa colagem e fui colocando tudo ao redor da latinha. Você vai cortar de acordo com o tamanho da sua latinha aí, tá? E veja o tamanho direitinho, você mede e corta o tamanho do EVA que você vai precisar. Agora, quero fazer para você aqui, ó, essa parte de como fazer, usar o stencil aqui no EVA. Eu vou utilizar esse pincel aqui da Condor, que é o 42300. O mesmo pincel que eu utilizo para fazer essa sombra aqui na lateral é o pincel que eu utilizo para fazer aqui, ó, para usar com o stencil, tá? A cor que eu vou utilizar aqui, ó, vai ser o magenta. Depois eu vou fazer mais latinhas dessa, que é de. Essa que eu tô fazendo com vocês agora de tesoura, depois eu vou fazer mais. Então, eu coloquei um pouquinho aqui, ó, e vou fazer um kit, né? E vou fazer tudo no mesmo, nas mesmas cores: branco, rosa, azul, tudo para deixar aqui, ó, cheio de fofurices, cheio de gracinha aqui no ateliê. Coloquei aqui um pouquinho de tinta óleo na ponta do meu pincel, tiro o excesso lá. Da mesma maneira que eu faço a sombra lá na lateral, eu vou fazer aqui também. Se você quiser um pouquinho mais carregado, você vai colocar um pouquinho mais de tinta. Se não quiser tão carregado, coloca um pouquinho menos. Então, eu vou coloquei o meu stencil aqui, posicionei ele no EVA onde eu quero e venho, faço movimentos suaves e circulares aqui, ó. Tá vendo? É suave, não precisa muito carregar muito a mão. A cerda desse pincel aqui, ó, ela é macia. Então, no, nos meus outros vídeos, eu já até comentei qual é a pressão que eu tenho que colocar aqui para fazer esse trabalho, tanto no stencil quanto lá na lateral. É como se você estivesse passando sombra nos seus olhos, tá? É suave, não precisa muito peso. Vou fazer só um pedacinho aqui, ó, para você só ter noção de como é que você faz para trabalhar com um stencil. Não tem necessidade de fazer a peça toda, né? Aí, ó, depois eu venho e vou fazer toda a extensão do meu EVA. Então, se você não tem um EVA estampadinho aí, você tem a opção de fazer a sua própria estampa, fazer de acordo com o que você quer. Agora, eu vou fazer o final da colagem lá com você. Vou colocar isso pra cá, porque eu não vou usar neste momento, e vou fazer agora essa colagem aqui, ó. Então, eu fiz toda a lateral primeiro com o branco, vou colar aqui pra você ver, tá? Então, eu vou passar cola aqui, ó,
nessa parte aqui em cima, bem próximo, mas eu não deixo a minha cola escorrer para o lado de fora lá, tá? Ela pode escorrer aqui, ó. Mas, porque aqui nós vamos colar o EVA. Lá fora, procura para o lado de fora, procura não deixar escorrer, tá bem? Para não ficar manchadinho. Passo aqui também no centro e vou passar aqui, ó, nessa bordinha também, que nessa parte de baixo que a gente quer bem coladinho. E aqui eu já medi direitinho tudo que eu vou precisar aqui, a quantidade, melhor dizendo, de EVA que eu vou precisar aqui. E se ficar faltando um pouquinho, não vai ter problema, porque aqui nessa emenda, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer um acabamento aqui. Com o quê? Corações, para ficar bem bonito. Esse stencil que eu utilizei aqui é de flor. Você pode colocar o stencil que você quiser, tá? A estampa que você quiser, melhor dizendo, tá? Então, eu fiz do jeitinho que eu fiz aquele poá, eu fiz aqui com essa florzinha. Essa parte aqui de baixo, ó, tem 2 centímetros e eu cortei com essa tesoura aqui, ó. Essa tesoura de corte ondulado, tá? Ó, vou aproximar bem aí para você ver essa tesoura de corte ondulado. E fiz a parte de baixo aqui, eu fiz reta. Para essa aqui, eu usei o ondulado e aqui nessa parte de cima, eu utilizei essa tesoura aqui, ó, que é de picote. Belezinha? Entendido sobre tesouras, vou terminar então a colagem. Aí eu cortei essa extensão, você vê aí, dependendo da latinha que você vai fazer, né? É o tamanho que você vai colocar. Então, ó, que você vai cortar. A minha aqui eu usei 2 centímetros no comprimento, no, na altura dela aqui, ó, tem 2 centímetros, tá? Vou cortar mais um pedacinho aqui que tá sobrando e a gente não quer sobra nenhuma, porque aqui eu não vou deixar ele sobreposto. Eu tô juntando aqui, ó, pra ficar bem juntinho, tá? Então, já medi lá direitinho. Ficou uma rebarbinha ali, já tirei. Mais um pouquinho de cola e pronto, encontrei as pontinhas. Quando a gente faz bem justinho assim, fica mais fácil depois para colar alguma coisinha, um botãozinho, uma pérolazinha, um lacinho, para a gente esconder aí essa parte, tá? Agora eu vou colar aqui essa parte de baixo e vou finalizar. E o X da questão aqui, ó, o que que é? É o que a gracinha que eu vou fazer tá no lado de fora, que nós vamos colocar tesouras aqui pro lado de fora. Eu fiz de acordo com a tesoura que eu tenho aqui, o tamanho que eu tenho aqui, tá? Você vai fazer aí de acordo com o que você tiver. Aí você vai medindo aí, tá? Se você quiser colocar tesoura fora também. Uma coisa também que eu acho bacana falar para vocês é assim, ó. Quando eu utilizo a tinta óleo aqui para fazer no EVA, sempre eu deixo de um dia para o outro secando, porque a tinta óleo ela demora um pouquinho para secar, e depois eu uso um spray para artesanato para poder fixar melhor a tinta óleo aqui, tá? Ela é um pouquinho mais trabalhosa, um pouquinho mais demorada, mas super vale a pena, tá? Fica muito bonito, né? Então, agora que eu já fiz essa parte aqui, eu quero mostrar para você a parte de dentro. É opcional, você pode colocar lá dentro EVA se você quiser ou não. Eu não vou colocar aqui, tá? E as cores que eu tô utilizando, que eu tô brincando aqui, né, nesse trabalho, é rosa e azul e branco. Então, eu deixei 2 círculos aqui para ver qual cor que eu quero. Eu vou utilizar o rosa para colocar lá no fundo. Sabe por quê? Porque daí, quando eu colocar a minha tesoura lá dentro, não vai ficar fazendo aquele barulhinho da ponta da tesoura na latinha, tá? Então, eu vou tirar aqui, ó, vou passar um pouco de cola aqui. E já vou colocar lá no fundo. Super simples também para fazer esse corte aqui, tá? Eu coloquei a latinha em cima do EVA e depois eu cortei um pouquinho menos, porque a parte de dentro é um pouquinho menor que a parte de fora, né? Acho que já tá coladinha. E agora eu vou mostrar para você o que nós vamos fazer por fora aqui, tá?
Por fora é o seguinte, ó. Deixa eu ir eliminando ali para a gente ter mais espaço. Por fora, eu peguei esse gabarito aqui, ó, que você vai encontrar no site, tá? Drisol Artes. Se você não anotou ainda, anota. Se você não visitou ainda, visita, tá bom? No site. Aí, esse gabarito é o M746. Quais são as partes que eu utilizei aqui? Eu utilizei essa parte aqui, ó, pro lado de dentro, esse aqui. Já deixei adiantado aí também, tá? Então, eu risquei, cortei e sombreei. Isso não tem erro, né? Não tem dúvida, o riscar, cortar e sombrear. Depois, esse daqui, ó, que é o menorzinho, eu utilizei esse aqui, o primeiro aqui, tá? Eu chamo de um, dois, três. Daí, eu chamo de parte inferior, dentro e fora, para eu me entender aqui, tá? Não sei como é que você chama aí. Se é um, dois, três, PMG, cada um fala de um jeito, né? Daí, aqui, ó, é esse aqui que eu fiz. E já vou explicar para você a dobra que eu fiz aqui. Para dobra, eu fiz o seguinte: eu peguei aqui o meu EVA, eu vou pegar também aqui um gabarito para mostrar para você como que eu fiz aqui para medir, ó. Aqui, eu dessa pontinha aqui, ó, que a gente já tem essa marcação aqui, eu já deixei ela como minha referência. Então, eu vim aqui, coloquei o meu gabarito e virei uma pontinha pro lado de dentro. E vou fazer isso aqui com você deste lado aqui. Para esse pequeno aqui, eu fiz a mesma coisa, mesmíssima coisa, tá? Aí eu vim com cola, ó, até essa parte aqui, ó. Até essa parte aqui. Então eu vim, passei cola aqui. Foi assim que eu fiz a outra lateral lá, tá? E dobrei esse EVA que eu tô utilizando aqui, é um EVA azul e ele é uma estampa de flores. Eu não estampei esse aqui, já comprei ele assim, desta maneira, tá? Aí, ó, passei a cola, fiz a pressão para segurar lá um pouquinho, tá? Segura um pouquinho. Depois eu vim e dobrei mais uma vez uma pontinha aqui, ó. Por quê? Para ficar engraçadinho. E uma coisa bacana também para falar para você é que eu fiz esse sombreamento aqui, ó, de um lado e do outro todinho, para ele ficar totalmente sombreado dos dois lados, porque eu tô usando ele dobradinho, né? Daí depois eu vim aqui, ó, fiz essa pressão aqui. Dobrei a pontinha, ó, e passei a cola. Foi assim que eu fiz. Ó, primeiro você dobra assim para saber que tamanho que você quer e depois vem e passa a cola. Agora eu venho aqui, passo no cantinho, não passa muita cola para ela não vazar. E se ela vazar, você tenha sempre um pedacinho de papel higiênico, um retalhinho de EVA. Ou até um tecidinho, sabe? Um paninho para você vir e tirar aquele excesso, porque senão ele vai ficar deixar marcado na sua peça. Daí não fica bacana, não fica legal, tá? Então, ó, fiz aqui essa parte e o que mais que eu vou fazer aqui agora, ó? Agora eu vou fazer a colagem. E esse aqui eu fiz igual, só que esse daqui eu não virei a pontinha. Não sei se eu vou querer virar a pontinha depois. Depois que tiver concluída lá, colada na peça, eu vejo se eu vou querer virar. Agora eu vou vir aqui, ó, e vou colar essa parte aqui no centro aqui, ó. Eu vou encontrar bem direitinho aqui e vou colar no centro aqui. Então eu vou passar cola aqui. E vou, já cheguei, já tô bem centralizado aqui. E vou fazer a pressão para segurar um pouquinho, tá ficando sobreposto aqui, e você vai ver por que de duas, uma maior e uma menor. Adivinha por quê? Quantas tesouras vamos conseguir colocar nessa parte de fora aqui? E depois, quero falar outra coisa para você.
Sabe por que eu mostrei as outras peças e expliquei sobre as pessoas que me pediram aula? Se você quiser pedir alguma aula em especial, manda uma mensagem para mim, que com certeza, na medida do possível, nas próximas aulas a gente já vai agendando. Já tem uma série de aulas que as seguidoras já pediram, as alunas e professoras já pediram e a gente já está providenciando, tá? Tudo para facilitar a vida de vocês. Aí, agora, ó, eu vou pegar essa parte aqui, que é a emenda, vou deixar ela para trás e vou meio que centralizar aqui, ó. Quero que fique essa aqui, eu quero que fique na frente. E aquela outra, aqui atrás, eu vou colocar um acabamento lá atrás, tá? Para deixar tudo bem escondido. Então, eu já centralizei aqui. Tá certinho aqui, tá certinho, e vou fazer essa colagem aqui, ó. Como eu quero colocar uma tesoura aqui, o que que eu vou fazer? Eu não posso colar totalmente essa parte aqui, ó. Eu tenho que deixar uma pontinha sem colar para a gente poder encaixar a tesoura, tá? Então, eu venho com cola só nessa parte aqui, ó. Deixa eu virar melhor aí para você poder enxergar melhor. Eu venho com cola aqui nesta parte até aqui. Depois eu vou vir com cola aqui no meio. Ó, tá vendo? Depois, se for necessário passar cola mais nessa lateral aqui, ó, depois a gente coloca com o auxílio de um palito ou até de um papel. Olha lá, centralizei lá onde eu quero, no meio, para depois ficar uma peça harmônica que fique essa parte da frente no lugar certinho e aquela parte de trás que nós vamos colocar um acabamento lá para esconder também, para que fique tudo bem centralizado, tá? Bem harmônico. Então, segura aqui um pouquinho. O adesivo instantâneo, eu gosto sempre de explicar o seguinte: não é bacana você colocar e já fazer o teste para ver se colou, sabe? Porque para ver, espera um pouquinho até que a cola, o adesivo instantâneo, ele haja no EVA, tá? Porque você vai, se você ficar tira e põe, ele vai enrijecer e daí não fica muito bacana, não fica muito legal. Ó, totalmente firme, tá legal lá atrás. Depois eu vou ver se eu vou querer colocar aqui nessa lateral, se eu vou querer passar um pouquinho mais de cola. Agora, o que que eu vou colocar aqui, ó? Quero colocar um acabamento aqui. O acabamento que eu vou colocar aqui vai ser um coração. Esse coração, eu vou fazer esse coraçãozinho com você aqui agora, ó. Já deixei vários corações prontos aqui para a gente utilizar na peça, mas eu quero te ensinar como utilizar esse coração. Ainda tem umas alunas com dúvida a respeito de modelar. Então, eu vou modelar aqui com vocês agora para vocês verem. No site você vai encontrar o kit, tá? Que é o PMG, super compensa ter o kit, porque dá para a gente usar em várias peças, tá? Eu vou utilizar aqui agora. Eu vou fazer só um. Eu vou utilizar o soprador. Se você for fazer em grande quantidade, utiliza o ferro de passar roupa, que é mais tranquilo, mais bacana para você utilizar por mais tempo, tá? Então eu vou aquecer o meu EVA aqui. Um pouquinho de barulho aí para você. Vou aquecer. Aí quando ele estiver bem molinho, é a hora que eu vou colocar aqui, ó, no meu modelador, tá? De coração. Um pouquinho de barulho aí, ó, já coloquei ele lá. Vou colocar ele aqui, ele tá molinho. Faço uma pressão. Geralmente, quando eu vou fazer esse processo, eu gosto de ir fazendo duas ou três coisas aí ao mesmo tempo para deixar ele. Eu gosto de deixar ele aqui dentro um pouquinho, sabe? Para ele esfriar totalmente. Se você tira e ele estiver quente, o que que vai acontecer? Não vai modelar. Então, ó, já deixei um outro aqui mais adiantadinho também já. Ele já tá bem frio.
não vai voltar a forma dele, tá? Aí eu venho aqui, ó, com a cola de contato da Drisol e passo aqui no meu coração. Como que eu vou passar essa cola aqui, ó? A dúvida de algumas ainda, de algumas alunas, seguidoras, de algumas artesãs e até professoras. Eu passo essa cola aqui e eu coloco um pouquinho para dentro aqui, ó, essa cola. Só um pouquinho aqui para dentro, ó. Tá vendo? Daí, a hora que eu vou fazer a colagem, a junção depois, né, de um EVA e do outro, eu dou uma leve apertadinha pro lado de dentro para ficar totalmente coladinho. Aí eu coloco um pouquinho aí, coloco a cola lá, deixo a cola secar. Como é que eu sei o ponto da cola, né, que já tá seco? Quando ela perde o brilho, ela vai ficar opaca, tá? Aí eu passo cola de um lado, de uma no coração, e depois nessa outra parte que eu vou usar para fechar aquele coração lá, tá? E agora, ó, tá com brilho. Ó, tá vendo? Daqui a pouquinho eu vou te mostrar que vai perder totalmente o brilho. E enquanto seca lá esse coração, eu vou mostrar para você aqui para essa latinha, para esse porta-tesouras, eu utilizei dois tamanhos de coração. Eu utilizei o grande e o pequeno. Já mostro onde a gente utilizou, tá? Como que eu vou fazer aqui a colagem agora? Esse aqui, ó, eu já não vou usar mais também, que eu já aqueci o nosso coração. E o acabamento que eu quero colocar aqui, ó, aqui nessa emenda, eu vou colocar esse coração aqui estampadinho, ó, que é num tonzinho de azul também. Passo cola aqui. Para utilizar na peça quando a gente tá colando, pode utilizar o adesivo instantâneo. E só quando você vai fazer a peça que você vai fazer assim, ó, essa selagem aqui atrás, aí você utiliza a cola de contato para ficar bem coladinho, tá? Ela não descola, tá? Pode ficar tranquila. Vou colocar esse coração aqui para fazer o acabamento, ó. Esse aqui, então, é o coração grande que eu tô utilizando, tá? E vou utilizar o pequeno aqui também. Daqui a pouquinho eu já te mostro. Eu deixei separado um coração pequeno e deixei separado também uma tesoura. Que tesoura? Essa tchuca aqui, ó. Dá uma olhadinha nisso, ó. Sabe onde você encontra? No site também. É como um botãozinho, você vai procurar, tá? Mini tesouras aí. Olha que gracinha. Então, agora eu vou colocar aqui atrás, vou fazer o acabamento aqui atrás. Aqui eu vou utilizar as cores azul. Vou colocar o azul aqui atrás, ó. Essas são as cores que eu escolhi, né, para o meu projeto. Vou colocar o coração azul. E aqui no meinho eu vou colocando pérola. Vamos lá? Quer ver como que vai ficar? Vou colocar um pouquinho de cola aqui também, ó, nessa parte de trás aqui desse coração. Todos esses daqui eu fiz da maneira que eu ensinei naquele ali, tá? Já deixei adiantado aqui para você acompanhar. Ele fica fofinho. Deixa eu mostrar para você, ó. Tá vendo, ó? Ele fica fofinho, ele não vai abrir de forma alguma aqui onde eu passei a cola. Por quê? Porque essa cola é muito boa. Quando você começar a utilizar, chama cola de contato. Quando você começar a utilizar, você não vai querer outra coisa. Dá para colar com adesivo instantâneo? Dá também, mas não fica com um acabamento muito bom. Ela enrijece conforme vai passando o tempo, sabe? Para esse processo de selagem assim, não é muito bacana. Já utilizei. Antes, quando eu não conhecia a cola de contato, eu utilizava. Mas depois que eu conheci, não troquei mais. E eu acho que eu já falei sobre o verniz. Se eu não falei, ah, já falei sim sobre o verniz. Tô tentando lembrar aqui, né? Que eu falo tanto, né? Você já tá acostumada comigo? Se você tá aqui no canal, já tá acostumada, né? Que eu falo bastante. Então, você pode usar o spray,
o verniz, tá? Aqui eu uso também o verniz de concreto aparente. É um verniz que você encontra em loja de material de construção. Aqui, ó, eu vou colocar essa pérolazinha aqui, ó. Tá vendo esse adesivinho aqui, ó? Aqui eu coloquei também para dar um acabamento aqui. E eu vou colocar aqui, ó. Deixa eu ver se eu vou precisar de duas, três ou quatro. Eu vou querer três pérolazinhas. Essa pérolazinha, ela é adesivada, mas ela não é própria para EVA. Então, o que que acontece? A gente precisa colocar um pouquinho de cola, tá? Porque senão ela não vai ficar lá, ela não vai fixar. Olha lá, ó. Já fiz aqui, agora eu vou fazer a parte de baixo. Quantas eu vou precisar aqui? Vamos descobrir já. Duas é suficiente? Duas é suficiente. Então, um pouquinho de cola. Uma outra dica também, quando se você quiser utilizar, olha lá, sujei meu dedinho de cola. Se você quiser utilizar a pontinha do estilete para segurar essa pérolazinha que é adesivada, também dá certo aí para você usar, tá? Aqui e aqui no meinho também tá dando para aparecer uma emendazinha. O que que eu vou fazer? Colocar também uma pérolazinha. Quer ver como que você pode utilizar? Assim, ó, com essa pontinha assim do estilete ou a pontinha da tesoura. Aí você vem, passa um pouquinho de cola. Essa aqui até que é uma pérola, que é um pouquinho maior, uma meia pérola um pouquinho maior. Mas tem algumas que são bem pequeninas, né? Daí a gente faz assim para auxiliar. Então, aqui ficou a nossa parte de trás da latinha. E na lateral, eu quero colocar também algumas flores. Essa flor eu já ensinei numa aula anterior que a gente fez aí, mas eu vou fazer uma para você também aqui para você ver agora como eu fiz, tá? São flores pequeninas que eu cortei com furador, daí eu sombreei e boleei elas, tá? Usei um boleadorzinho, aí eu passei um pouquinho de cola. Desencontrando a florzinha aqui, vim desse outro lado, coloquei também mais um pouquinho de cola, juntei três florzinhas assim, ó, e elas ficaram assim, tchucas assim, ó, desse jeitinho, tá vendo? Coloquei uma meia pérolazinha lá dentro, bonitinha, né? Depois eu vou usar lá na lateral, pra gente colar lá na lateral. Agora, vou colocar a tesoura aqui, pra gente ver como é. Que eu vou deixar essa cola. Vê como eu vou colocar? Essa tesoura, eu fiz para essas tesouras aqui, ó. Dentro eu vou usar maior e fora eu vou usar menor. Então, eu tenho três tesouras pequenas que eu utilizo bastante aqui. E eu quero colocar uma aqui, eu quero colocar outra aqui, outra aqui. Olha só, quanta tesoura! Fala aí pra mim quantas tesouras você tem aí. Aposto que você também tem um monte, né? Seja na sala de aula, seja no ateliê. Então, agora eu vou vir aqui e vou fazer a colagem, ó. Tá vendo? Que eu falei que eu não sabia direito onde eu queria colar. Então, eu vou colar essa ponta aqui, que eu acho que tá bacana pra colar aqui, ó. Essa daqui. Aí você, conforme você for fazendo aí, você vai fazendo um teste, vai colocando sua tesoura. Esse modelinho que eu tô apresentando aqui para vocês dessa aulinha, eu ainda não havia feito. Então é a primeira vez que eu faço esse modelinho aqui. Então por isso eu não sabia ainda qual direção que eu ia colocar a cola. Agora já sei. Para a próxima cliente, que com certeza as minhas professorinhas lindas do meu coração vão pedir, eu já sei direitinho onde colocar. Então, aqui, ó, ficou desse jeitinho. Eu ainda posso colocar mais um pouquinho, eu acho, de cola aqui, ó, tá vendo? Mais um pinguinho e a gente vai ajustando conforme a necessidade aí, ó. Mais um pouquinho de cola aqui. E do outro lado também. Essa tesoura é bem pequenina. É tesoura de cortar unha de bebê. Elas super facilitam a nossa vida, porque entram em lugares
tão pequeninos, né, nos auxiliam bastante aí no artesanato. Aí, agora aqui eu venho e coloco essa outra tesourinha. Essa daqui, ela tem a pontinha tortinha, ó, tá vendo? Ela super ajuda, super auxilia aqui no ateliê. Então, aqui eu vou colocar outra. E eu quis fazer desse jeito mesmo, deixando a pontinha dela para fora. Se eu quisesse que ficasse para cima aqui, tá? Se eu quiser que fique mais para dentro, então eu tenho que deixar essa parte aqui, ó, um pouquinho mais aberta para ela poder cair um pouquinho mais para dentro. Mas eu não queria. Eu queria que ela ficasse assim, ó, para fora. E agora vou colocar esse botãozinho aqui, ó, que é uma tesoura, né, ó? Vou colocar esse daqui, que eu acho que essa cor tá super combinando aqui. Então eu vou passar um pouquinho de cola, vamos ver como que eu quero. Assim. Tortinha, vamos ver. Acho que eu quero assim. Daí eu posiciono lá do jeitinho que eu quero. Esse daqui é em MDF, não é EVA, tá? Então você vai encontrar lá no site, botão, modelinho tesoura em MDF, lá no site da Drisol. Tem muita coisa em MDF lá. Aí aqui eu posicionei e pressionei, segurei. E vai ficar muito bonitinha o nosso porta-tesouras. E na parte de dentro, eu vou colocar as tesouras maiores, porque daí não dá certo, né? Ficar aqui pro lado de fora. E na escola, geralmente, a gente tem esse tamanho aqui de tesoura, ó, que a gente trabalha com as crianças, tá? Não é essa tesoura com ponta, essa aqui eu utilizo aqui no ateliê. Mas na escola, as professoras usam muito esse tamanho de tesoura, as crianças usam, e sem ponta, que na escola não dá, né, pra gente ter com ponta. Então, aqui a minha tesoura, e eu quero colocar o quê aqui, ó? Eu quero colocar uma florzinha aqui nessa lateral. Então, aqui vai um pouco de cola. E fala para mim se você tá gostando dessa aula. E se você tiver alguma sugestão de aula, pede que a gente faz para você, tá? Tem algum modelador aí ou algum gabarito da Drisol que você já comprou lá no site? Você não fez nada ainda e você deseja utilizar e tá se sentindo aí meio perdida? Pede socorro, que a gente te ajuda, tá? Eu e as outras professoras. Agora eu vou colocar aqui mais ou menos na direção que eu coloquei a outra, tá? Então, eu, Adriana Gimenez, você pode mandar para mim a sua sugestão de aula e pode colocar também aqui no canal quais são as outras peças que você quer. Pode mandar para mim no WhatsApp ou pode colocar aqui no canal, que a gente está sempre olhando aqui para te ajudar, para te auxiliar. Então, ó, assim tá a nossa latinha porta-tesouras. Se quiser colocar mais coraçãozinho aqui, vou pensar depois se eu quero colocar mais. Eu acho que não, mas depois, né, quem sabe? Dá para colocar também. Então, eu vou colocar as tesouras agora aqui dentro para você ver como fica. Você tem muita tesoura aí? Conta pra mim, quero saber. Por quê? Porque eu sou um ser curioso. Olha só, tem mais um tantão de tesoura aqui, ó. Vou colocar mais algumas, quer ver? Tem muita tesoura. Por que eu gosto de tesoura? Deixar separadinho pra papel, pra tecido, pra EVA, pra cetim. Cada coisa eu gosto de uma tesoura. Então, assim, ó, ficou a nossa latinha aí, ó, porta-tesouras. Depois, se você quiser ver a foto, porque pela foto eu acho que a gente consegue ver muito melhor, né? Você participa lá do nosso grupo, lá no Facebook. Vou deixar aqui na descrição desse vídeo o link lá da página da Drisol. E lá você clica para participar do grupo. Aí lá no grupo você consegue ver essa latinha. E se você quiser me acompanhar também pelo Facebook, você me encontra como Adriana Gimenez Artesã. Me segue por lá que eu te sigo também. Não consigo te adicionar como amiga, porque eu tenho 5 mil amigos lá. E daí o Facebook não aceita mais que isso, né? Mas se você clicar em me seguir,
Eu vejo que você está me seguindo, o Facebook me avisa e eu sigo você também. E conta pra gente se você está gostando aqui do canal. Conta se você está precisando de alguma outra informação e vai ser um prazer enorme te ajudar, tá bem? Uma beijoca carinhosa para você e até a nossa próxima aulinha. Tchau!